E agora a gente está aqui com o Sérgio para falar sobre esse motor Ford. Faz tempo que a gente não vinha aqui, né, Sérgio? Fazia tempo mesmo. Conta para a gente um pouco a história desse motor. Bom, esse motor é um motor, para quem conhece carro antigo, é um motor tradicional, porque ele é o primeiro motor inventado que se conhece, é o Ford, conhecido como flathead. O flathead é assim porque ele tem um cabeçote plano e não tem válvula, não tem nada, só tem câmara de explosão. As válvulas são no bloco do motor, que é a tecnologia que eles tinham na época. Esse motor foi criado em 1932 e ele foi usado por muito tempo. Até meados de 64 ele ainda era usado. Para a época ele era um motor bem avançado. Para a época ele era, porque ele competia com motores que eram os 4 cilindros que usavam nos Ford 29, que é o carro que mais se vendia, porque é o carro que tinha linha de produção e produzia uma quantidade muito grande. O Ford 29 tinha um pouco menos de 20 HP. E o motor desse, quando nasceu, ele tinha 64. Então você pensa nos dias de hoje, um V8 de 64 cavalos, ele tinha acho que 12 ou 13 kg de torque, que é, que é o torque do quase do motor 1000 hoje, um pouco mais do que o motor 1000. É uma coisa, é um número muito baixo, mas se comparar com o que tinha na época, o motor mais brabo que tinha em torno de 20, quer dizer, o motor de 60 é um fenômeno. Sim. E esse motor ele foi produzido por muito tempo, mais de 30 anos, né? E ele foi evoluindo com o tempo. Quando ele morreu em 64, a versão dele já era de fábrica em torno de 126 cavalos. É praticamente o dobro do que quando nasceu. É um motor que foi muito modificado, muito mexido. Sim. E quais alterações que você está fazendo nele para deixar ele usável aí para o carro que ele vai entrar? Aqui são duas linhas. A primeira é uma restauração, que nós vamos fazer o motor funcionar direito. A segunda é que ele vai ser preparado. Então nós vamos aumentar a potência desse motor, que é de uma versão de um carro 41. É de um Ford 1941 que está sendo restaurado. É um motor original, então, do carro, que vai voltar. Vai voltar para ele. Esse motor, na verdade, a gente até não consegue. Existe um histórico dele, ele mudou muito de volume, por exemplo. Ele tinha, os mais comuns era 221 polegada cúbica e tinha 239. Mas no final da vida dele, lançaram uma versão 335, que era mais de 5 litros de volume. Esse aqui acho que era 3.6 o volume dele. Então ele teve várias modificações em muitos anos, até pouco depois da guerra. Muita gente usava esses motores para preparação para fazer hot rod, principalmente os soldados. Então teve muita modificação, muito caro, o motor estragava, ele pegava de outro carro, comprava um novo, já era uma versão mais nova e punha no carro. Então um carro 41, por exemplo, se mantiver ele original sem usar, é possível que ele tivesse um motor de uma cilindrada com uma potência, que era em torno já de uns 80 cavalos em 41. Mas quem usou o carro acabava trocando de motor, porque o motor ficava velho, não tinha manutenção, não tinha muito o que fazer, e colocavam outros motores e iam pegando as versões mais novas. E hoje em dia existem bastante peças desse motor no mercado ou é bem difícil? Tem tudo para esse motor. Olha. Nos Estados Unidos tem tudo. Aqui no Brasil ainda tem coisa, inclusive, que é produzida aqui. Existem pessoas aqui que fazem jogo de junta, fazem pistões para esse motor. Nos Estados Unidos as peças para esse motor são caras. Mas tem tanta opção que existe peça para ele, para usar turbo nesse motor. E tem biela forjada, pistão forjado, coisa que ninguém se imaginava. E tem para esse motor nos Estados Unidos. Mas se quiser restaurar um original, tem tudo lá. É caro, mas tem tudo, porque muita gente está querendo montar os hot rod como eram da época dos anos 30 e 40, que alguém inventava a moda, usando o motor original, não usando o motor moderno. Existem algumas réplicas de hot que se faz hoje, compra um motor de Maverick, que é uma das últimas versões do V8 da Ford, que é um 302 em V, e bota no hot. Os caras que querem fazer um hot, ou como tem hoje o Hot Rod, que é um hot sem pintura, enferrujado, é outro estilo, preferem o motor original. Então nesse caso a gente vai fazer um aumento de potência, mas como ele vai para um carro original, não vamos aumentar muito, porque existe a preocupação de quebrar câmbio e transmissão. Então nós queremos limitar ele a 130 HP, não vou colocar mais do que 130 HP no motor. O que já está ótimo, já, né? Tá ótimo pro carro. Pela idade do motor, né? E vamos fazer uma coisa para facilitar a vida do dono. Nós vamos instalar a injeção eletrônica nele. Ele vai ficar com a cara do carburado, nós vamos embutir os bicos, fazer um trabalho para ficar com o corpo do carburador original, mas dentro sem nada, instalar bico com chicote o mais simples possível,
para ele ficar injetado parecendo que é. O injetado não é nem por causa da potência. É porque é um carro mas que não se usa direto. Mas para ficar mais confortável também, né? E vira e mexe, você vai andar num carro antigo carburado, você num domingo fez um sol, falou, hoje você com o carro. Aí você liga o carburador, vaza, entope. É. Aí tem que limpar o carburador. E com injetado... Aí melhor já previne de uma vez, né? Exato. É o que nós vamos fazer. Como nós temos muita opção de injeção eletrônica programável, então vamos adaptar um sistema de injeção eletrônica nesse motor flathead para montar num Ford 41 original. Legal, bacana, Sérgio. Obrigada pela entrevista, por receber a gente aqui. E a gente volta numa próxima, que você sempre tem coisa boa tá aqui para mostrar. Se tiver mais novidades, você vem aí que eu vou mostrar. Bom, aqui parte da preparação que a gente vai fazer, ó, vou mostrar algumas das diferenças do motor. Primeiro que ele original de fábrica usava este cabeçote aqui, ó, de ferro fundido. Tem umas coisas particulares, umas particularidades, por isso que ele chama flathead. Ele não tem válvula nenhuma no cabeçote, porque as válvulas estão no bloco. Agora, desde os anos, acho que final dos anos 30, começo dos anos 40, empresas como essa, a Edelbrock ou a Offenhauser americana, já fabricavam material de performance para este motor. Esse material tem duas diferenças básicas. A primeira é o peso, que se reduz o peso do motor, porque essa peça monstruosa de ferro fundido pesava muito. E já se fazia com câmaras de explosão menores. Aqui é a câmara onde sobe o pistão, que é esta área aqui. Agora a vela fica fora, tá vendo? Ela não fica na cabeça do pistão, ela fica junto com as válvulas, que as válvulas vêm do bloco. Então essas câmaras eram feitas de outro tamanho para conseguir aumentar a taxa, porque os primeiros motores desse tinha 6,5 de taxa de compressão, e não sei nem que combustível que queimava na época que não conseguia andar. Outra coisa interessante desse motor é o escapamento. Esse é um coletor de escape original. Ele é um V8. Ele vai montado no bloco, nós vamos encaixar no bloco depois você vai ver, mas para ter uma ideia, só tem 3 tubos. É que na época, os 2 cilindros centrais saíam para o mesmo cano de escapamento e os laterais tinham saída individual. Então, alguns caras preparam com um cano direto, dá a impressão que o motor era uns 6 cilindros, porque são 3 de cada lado, mas não é. O cilindro central são 2 cilindros no mesmo cano. E ele, como era produzido originalmente, usava esse coletor de admissão de ferro fundido, pesado para danar, com um carburador, que é esse, é o carburador original dele. Com umas borboletinhas, que acho que nem carro mil usava uma borboleta desse tamanho, mas é o que eles tinham para a época. Então o que a gente vai fazer? Além de substituir cabeçotes, que são marcas que se usava na época, vamos colocar um coletor de admissão, esse é um Offenhauser, de duplo carburador. Existia triplo para montar, inclusive nos anos 40 isso era produzido, em alumínio que reduz peso. O cabeçote, que é igual aquele lá, esse que nós vamos usar, é fabricado pela Edelbrock, que se encontra novo para vender até hoje. E aqui a particularidade da câmara do cabeçote é que as válvulas estão todas no bloco. Os tuchos, tem tucho, é mecânico, não é regulável, é colocado por baixo. Para regular, você tem que desbastar a válvula, desbastar o tucho. O mercado paralelo é que tem um tucho regulável, mas não tem, na época já não tinha. O comando de válvula é acionado por engrenagem, não tem corrente, o virabrequim também é engrenagem, ele vira no sentido oposto. E outra parte interessante desse motor é isso aqui, ele tem 2 bombas d'água. E o radiador tem 2 entradas e 2 saídas de água. Isso porque um lado do motor não comunica com o outro lado a parte de refrigeração. Então, a água que circula nesta parte não tem contato com a água que circula naquela parte. Isso pode correr o risco de se quebrar uma bomba de um lado, fundir um lado do motor por aquecimento e o outro lado não, porque a circulação de água não tem, não é interligada. Você vê que o coletor de admissão, ele é preso direto no bloco. Hoje em dia, qualquer motor V8, ele é preso nos cabeçotes, porque as válvulas vão no cabeçote. Como as válvulas aqui vão no bloco, a distribuição é feita por aqui. Então, as entradas de ar das válvulas estão aqui, ó, que vai pelo coletor. Mas o coletor pega no meio do V do bloco, tá vendo? Que são as diferenças desse motor, que é um flathead, que na época era 6 volts. Outra particularidade que só usa nesse motor, que não se usava mais, é a quantidade de anéis. Eles tinham um anel raspador de óleo abaixo do pino, que hoje não se usa mais, mesmo porque você precisa de ter um resíduo de óleo no pino, que ele vem um pouco por baixo, para lubrificar o pino por causa do movimento. Mas eles na época tinham essa teoria que precisava vedar bem o óleo, então tinha um anel abaixo. Hoje em dia pistão só tem anel aqui, ó, acima do pino, abaixo do pino não tem nada. Esse pistão que pode ver é novo.
que é produzido até hoje para se montar esses motores. E a biela é um negócio que não é muito forte, mas é a biela da época que se usava nesse motor.